Quais são as contas para essa rodada? Primeiro encontro com o Diniz? Dá para se livrar? Vou contar tudo para você agora no pré-jogo. Vamos! Fala galera do canal do Caio Ribeiro, tudo bem com vocês? Trazendo mais um pré-jogo aqui para vocês. Hoje tem Fluminense e Cruzeiro no Maracanã. 9:30 da noite. Hoje temos que vencer. Já iniciando o vídeo, para quem você não me conhece, eu me chamo Caio Ribeiro, eu faço vlogs pré-jogo e pós-jogo aqui do Fluminense, aqui mesmo no canal, então já vai assistindo os outros vídeos aí, vlogs que tem aí. Hoje não vai ser diferente, temos pré-jogo hoje, vlog vai ser amanhã e o pós-jogo hoje também, por volta de uma hora, a hora que eu devo estar chegando, faço rapidinho e posto pra vocês. Desfalque pra partida de hoje, desfalque Fluminense, tem o Diogo Barbosa que tomou o terceiro amarelo no jogo contra o Atlético Goianiense. Germancano, numa ocasião, ele foi a mostrar que a bola saiu, mas não vamos entrar nessa discussão, sendo que isso é contra as regras, porque ele trouxe uma imagem não autorizada e foi expulso para essa confusão. Thiago Silva segue de tratamento no calcanhar, virou até dúvida para essa partida contra o Cruzeiro, antes estava certo, agora deu uma balançada, nenhum portal diz que ele vai jogar, é sempre uma dúvida, ele e Antônio Carlos. Marcelo ainda sente dores na panturrilha, então também é uma dúvida. Vamos saber só quando soltar a escalação dos relacionados pro jogo. Se o Thiago Silva for relacionado, ele joga, isso é certo. Reforço para a partida de hoje somente o Felipe Melo, o que não jogou contra o Atlético, não estava à disposição contra o Atlético Goianiense, que voltará agora contra o Cruzeiro. Então, Thiago Silva vai ou não vai, a provável escalação vem com o Fábio no gol. Lateral direito, Samuel Xavier. Eu já não iria de Samuel. Eu daria uma oportunidade pro Guga. Mas tá. Zaga, Antônio Carlos ou Thiago Silva. E na outra, o parceiro de zaga, Thiago Santos. Lateral esquerdo, ou Marcelo, se ele tiver recuperado. Se não for ele, é o Gabriel Fuentes. E bem difícil entrar na esquerda com o Gabriel. Volância com Martinelli e Bernal. Nonato ainda segue de tratamento no nariz. Meio armador, o 10, o brabo. Ganso e os pontas Kevin Serna e Arias. Contra o Botafogo, o Fluminense entrou com o Keno em vez do Kevin, não gostei tanto. Centroavante hoje tem que ser o Cauã Elias, porque o Germancano tá fora, e espero que hoje o John Kennedy ganhe a oportunidade também de voltar a ter uma regularidade e fazer gol, né? Porque ele tá precisando disso e o Fluminense também. Árbitro do jogo é o Gustavo Ervino. Eu não consegui achar muita coisa sobre ele, porém é um árbitro que gosta de dar cartão. Cartão, vamos ficar ligado nisso. Ele vai dar muito cartão por pouco caso, que acontece bem frequentemente. Primeiro encontro com o Diniz. Primeiro jogo que o Fluminense vai enfrentar o... Pra mim, o maior treinador que já teve no Fluminense, conseguindo conquistar o Carioca, a Libertadores tão sonhada e a Recopa, que foi uma consequência da Libertadores. O Diniz, ele tem um estilo de jogo único, como todo mundo sabe, como a gente sempre falamos aqui no vídeo. E então, o Mano tem um jogo neutro, que consegue neutralizar o Diniz. Por que isso? Quando o Diniz estava no comando do Fluminense, enfrentou o Mano, se eu não me engano, foram 3 ou 4 vezes. Nunca venceu. Nunca venceu. Espero que hoje continue isso e o Fluminense vença o Diniz. É ídolo, beleza, mas... primeiramente o Fluminense, tá bom? Histórico do confronto. Fluminense e Cruzeiro, os últimos... é muito bom pro Fluminense. Os últimos 5 jogos, o Fluminense venceu 4. Só perdeu aquele no início do ano, foi um 2-0. O Fluminense já tava esgotado já com o Diniz e... estava em último, ocasionou naquilo. Então, eu acredito que hoje a gente consiga sim sair com a vitória. Não vai ser fácil, não vai ser fácil, não vai ser uma vitória tranquila. O Cruzeiro é uma grande equipe, está disputando a semifinal de uma Sul-Americana, está brigando a parte de cima da tabela e terá força máxima. Eles vêm com força máxima. Matheus Pereira, que é o melhor jogador deles, foi poupado 2 jogos por uma possível lesão que ele poderia ter, então ele está 100%. E entrará em campo hoje defendendo as cores do Cruzeiro. Matheus Pereira, que ele atua muito bem, ele flutua bem ali entre o lateral esquerdo, a gente não sabe se é o Marcelo ou o Fluentes, Thiago Santos ali e o Bernal. Naquele meio ali ele gosta de trabalhar e tem um bom chute de fora da área, é bom prestar atenção nisso. Quais são as contas que temos que fazer para essa rodada? Primeiramente, vitória do Fluminense hoje.
Fluminense. A rodada inicia hoje, quinta-feira, e termina sábado, porque domingo é dia de eleição e tal. Porém, o Fluminense tem que vencer hoje. Vencendo hoje, a gente já sai da zona. Temos 27 pontos, vamos a 30. Corinthians tem 28, Vitória tem 28. O Corinthians vai pro, enfrenta o Internacional em casa, no sábado. O Vitória vai a BH enfrentar o Galo. Isso só no sábado. Então, hoje, para a gente ficar fora da zona na sexta e na quinta, tem que vencer hoje. E aí, sábado, vamos torcer contra, mas primeiro, tem que fazer hoje. Hoje tem que vencer. Vencer, 3 pontos. 1-0? Tá bom, 3 pontos. Aí você fica assim, a pergunta é, dá para se livrar do rebaixamento? Sim, dá. O Fluminense nos últimos 10 jogos, contando só Brasileirão, tirando Copa do Brasil e Libertadores, o Fluminense fez 7 gols. 7 gols. Aí você vai falar, ah, cara, mas tá bom, o Fluminense só tomou 6. Então, 7 gols fez, tomou 6, tem 1 de saldo. Isso não pode ser positivo. Isso é muito negativo. O Fluminense tem que fazer gol e vencer. Entendeu? Fazer gol e não tomar. Essa tinha que ser a nova... Como se fala? Frase do Fluminense. Faz gol e não toma. Faz gol e não toma. Lá e não aqui. Lá e não aqui. E o mais interessante desses últimos 10 jogos é que o Cão Elias, que tá há vários jogos sem marcar, ele é o artilheiro. Por quê? Ele tem 3 gols, Kevin Serna tem 2, um Keno e um Arias. Totalizando 7 gols nesses últimos 10 jogos, contando só Brasileirão. Eu confio bastante numa vitória hoje. Vou estar no Maracanã para fazer o vlog. Por volta, eu devo chegar no Maracanã às 8h30 por aí, me organizar certinho. E é isso, galera. Pós-jogo, como eu já falei aqui, por volta de 1h, e um vlog amanhã, por volta de meio-dia, eu devo estar soltando, beleza? Se Deus quiser, com a vitória do Fluminense. Valeu, galera. Deixa o like, inscreve no canal. Ajude um amigo aí no trabalho. E até a próxima, que o próximo jogo é Fla-Flu. Temos que estar fora da zona para enfrentar os caras.